Rafael Cordeiro, agora coach de Vanderlei Silva. Rafa, essa nova fase aí, como que aconteceu e o que vai acontecer de agora em diante? A gente vai estar fazendo um treinamento forte, um treinamento voltado com um grupo de pessoas que está trabalhando para essa vitória, que é tão importante agora, e direcionar para isso, direcionar para um trabalho bem profissional, bem estratégico, bem do jeito que sempre foi, do modo que sempre foi, vamos conduzir isso aí para a vitória. E essa vitória, com certeza, vai botar o Vanderlei novamente entre as cabeças do MMA Mundial. E você já deu já dois treininhos aí com o Vanderlei. O que você sentiu dele aí? Como é que ele tá, como é que tá o Vandeco? O Vandeco é aquele gás que todo mundo já conhece. Ele melhorou bastante a posição dele do jiu-jitsu. Treinou bastante jiu-jitsu, tem uma qualidade muito boa de treinadores de jiu-jitsu aqui com ele. O Vitor, o Bote e o Saulo passou aqui esses dias, o Xande também. Então ele está com uma qualidade muito boa de treinos aqui. E agora a gente está aí para acrescentar nesse trabalho, nesse conjunto que está tendo aqui de excelentes treinadores. E direcionar dentro do planejamento, fazer estatísticas do que pode ser efetuado no curto espaço de tempo, de um mês e meio de treinamento, para que seja efetuado da melhor forma possível. E com certeza aí vai estar colhendo um fruto, não só para nós, mas um trabalho que já começou muito tempo atrás, na verdade. Como que você acha que qual seria a melhor estratégia, digamos assim, ou como que você veria a luta do Vanderlei com o Rich Franklin? Uma luta muito movimentada, o Rich Franklin é um excelente atleta, ele aceita a luta em pé, isso é muito importante, que casa bem com o estilo do Vanderlei. E a agressividade do Vanderlei compensa qualquer coisa, então trabalhando a agressividade do Vanderlei com esse estilo que casa com a luta do Rich Franklin, acho que a gente tem uma perspectiva de um grande resultado. Um trabalho sério, um trabalho de um foco nessa vitória, e com certeza nós viemos para cá para acrescentar nisso aí. O pensamento não é outro que não seja vitória. Então a gente está aqui em Las Vegas, em frente à academia do Vanderlei Silva. Eu queria saber de você como é que vai ficar essa parceria da Rafael Fight Center lá em Huntington Beach, na Califórnia, com a academia do Vanderlei aqui em Las Vegas. Eu tenho meu trabalho lá, eu tenho minha academia na Califórnia, uma academia que está indo muito bem, graças a Deus, tem excelentes atletas lá que estão fazendo parte daquele trabalho, e os pratas da casa, que é muito importante, está continuando formando vários campeões, seguindo a tua metodologia, a tua filosofia de trabalho, então a tua raiz está sendo plantada, a raiz está bem plantada ali, graças a Deus, então vou estar trabalhando de segunda a quinta na minha academia em Huntington Beach, quinta. Após os treinos profissionais, venho para cá e fico até domingo, fazendo todo o planejamento com os técnicos e com os profissionais que aqui estão. Esse pacotão aí vai ser uma coisa bem interessante até para os teus atletas, né? Alguns dos seus atletas vão poder fazer esse intercâmbio aqui na academia do Vanderlei, porque aqui a gente sabe que tem grandes nomes treinando, Forrest Griffin, Heath Herring, Mike Whitehead, poxa vida, uma porção de atletas aí profissionais. Então vai ser um bom intercâmbio entre Rafael Cordeiro Fight Center e a Vand Fight Company. Com certeza, e acho que está acrescentando bastante isso daí. Nós temos um material muito bom em Huntington Beach. Aqui tem um material humano muito bom. Então cada treinamento praticamente é um seminário, onde você está aprendendo várias coisas e podendo auxiliar, podendo aprender. Isso acho que faz parte de um grande aprendizado que a gente leva para a vida. E eu acho que está sendo um trabalho muito bem elaborado, um trabalho muito bem direcionado. E com certeza você vai estar colhendo os frutos num futuro muito próximo, tanto nessa parceria quanto na parte técnica. Vai estar acrescentando muito para o jogo de todo mundo. Beleza, última pergunta para a gente finalizar. Qual o sentimento que te traz agora a reviver esse treinamento, essa história que te trouxe tantas alegrias aí no passado e agora está voltando isso? Qual o sentimento que você tem em relação a isso? Uma alegria muito grande, a gente fica muito feliz. Foram os momentos mais marcantes da nossa vida dentro da academia. Essa rapaziada cresceu junto, né? Todo mundo levando a mesma bandeira, e hoje a gente está podendo ajudar novamente, é um motivo de satisfação muito grande. Nós nos conhecemos no olhar, nos conhecemos no jeito de se expressar. Muito importante o lutador ter essa linguagem com seu técnico, e uma linguagem de vitória. Então acho que estou muito feliz essa nova fase que vai estar acontecendo aí, tanto na parte técnica ou na parte profissional. Eu acredito que agora a gente vai estar dando um grande avanço para esse resultado, que vai ser tão positivo para todos os lados.
quando o atleta ganha, não só ele ganha, mas toda a academia ganha, todos os treinadores ganham. Então acho que eu tenho um pensamento diferente agora nesse momento, que não seja a vitória. Uma satisfação muito grande para mim estar novamente treinando o Vanderlei, estar junto com o Vanderlei nessa fase de treinamento. O Vanderlei que deu os momentos mais emocionantes que ele me proporcionou momentos emocionantes dentro do ringue ali, não só para mim, mas para várias pessoas. E levantou muito a nossa bandeira. Eu acho que hoje o grande marco foi as alegrias e as conquistas que tiveram dentro do ringue. Fora do ringue, uma amizade que se estendeu e que com certeza vai estar muitos frutos aqui para frente. Certo, Rafael, vou deixar espaço aberto aí para você mandar um recado aí para a galera da internet e para alguém no Brasil lá. Tá, um abraço para todo mundo, para todos os amigos, para toda a rapaziada que acompanha esse trabalho já. Trabalho que acontece há muitos anos já, e desejar boa sorte a todos os atletas que estão competindo, todos os atletas que estão treinando, procurar manter o foco dentro de suas academias, procurar manter a sua origem dentro de suas academias, tentar estabelecer cada vez mais um grande ciclo, um grande vínculo, dentro das quais saiu vários atletas, vários campeões. Eu acho que o mais importante nessa fase da vida que a gente está aqui é poder estar apresentando um trabalho, e esse trabalho está sendo feito de uma forma honesta, sincera, e com certeza vai estar colhendo os frutos no futuro. Muito respeito, sempre respeitando as suas origens, respeitando onde você veio, para onde você vai, o que você deixou, o que você vai deixar. Acho que a grande marca disso aí chama-se respeito e disciplina. Isso aí não é qualquer academia que ensina, mas as que ensinam muito bem, e você leva para o resto da sua vida. Um grande abraço a todos. Quando for vir à Califórnia, conheçam a nossa academia, venham conhecer a nossa academia, vão estar de portas abertas. Se for vir para Las Vegas, venham conhecer nosso treinamento aqui na Academia do Vanderlei. E é isso aí, gente. Está aí para fortalecer. União nesse momento é muito importante, e vamos que vamos. Acho que o único foco agora nesse momento é a vitória. E a gente vai trabalhar com todo o sangue para essa vitória vir acontecer de uma forma muito boa, de uma forma convincente. Ele vai vencer de uma forma convincente, todo mundo vai ficar chocado com a nova fase que ele vai estar se apresentando. Valeu, Rafael. Grande abraço a todos.